Bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente aleatório. Quem assistiu o vídeo do meio-dia já sabe o que vai rolar nesse segundo vídeo do dia, família. Eu ia sozinha lá contar pro Anthony o rolê todo, mas ó, quem pediu pra ir junto com medo de dar ruim. Só que eu acho que vai dar ruim pra nós duas. Ih, aqui tem vento, eu vou botar a mão assim pra ver se não fica barulho. Família, olha só. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber a notificação. Deixa... O like e segue aí na rede social pra saber das paradas antes que aqui no YouTube. Lia, o que você acha? Que vai dar ruim pra nós duas? Eu tenho certeza que vai dar ruim pra nós duas. Eu acho que ele vai ficar puto quando ele souber que nós tava trolando ele. E ainda mais que era só pra você ganhar um presente. Mas ele já sabia, não mandei ele ser ruim, né? Porque, ó, ele é desorganizado, né? Porque é o seguinte, família... Era pra ele, o rolê era pra ele ser outro. Ele acabou com o nosso domingo. Nossa, ele acabou com o nosso domingo. Era pra ser uma coisa e se tornou outra. E a culpa é toda dele. Então ele merece essa trollagem, entendeu? Vou mostrar pra vocês o que a gente tem aqui no carro. Cara, a gente pegou... Olha o que a gente pegou. Era pra brincar na praia. Essas arminhas aqui, pega aí, Leão. Que os planos eram pra ir pra praia. Né? Que os planos eram pra ir pra praia. Baixa o rolê ali, Lia, do carro. Para, pô! Ai, a minha não tá saindo água! Tem que botar pra cima, peraí. Para, Lia! Palhaça! Ó, tá com água gelada, hein? Vem! Vem! Mas é fraquinha, né? Tinha que ser mais... Ai, caralho! Levei uma na cara! Vem! Vem, pô! Ué, cada um se defende como pode! Ai, cara, ela acertou na minha cara, desgraçada! Família, é o seguinte, nós vamos levar essas arminhas aqui e eu vou chegar lá na casa do Anthony. Ah, agora eu dei! Ah, me vinguei! Eu vou chegar lá na casa do Anthony, lá na minha mãe, que ele tá ficando lá porque agora volta as aulas e tudo mais. Olha, eu vou ter que fazer uns esquemas bem bolados aqui pra parar de vazar água. Sabia? Segura isso aqui pra mim. Ou não me dê banho. Não com as duas, que daí é injusto. E aí a gente vai chegar lá. Eu vou subir só eu. Ele só vai me ver eu. Ele só vai ver eu. Para, pô! Ele só vai ver eu. Ô, Lia, dá um tempo. Ele só vai ver eu. E aí vai chegar eu e a Lia com tudo na porta. Quando nós subir, puta que pariu, eu vou bater nessa menina. Para, Lia! E a gente vai dar um banho nele com essa água gelada. Ele vai ficar mais puto ainda. Ele vai ficar mais puto. É, para, pô, palhaçada. E aí ele vai ficar mais puto ainda e daí não é conta a verdade pra ele. É. Beleza? Então vamos lá, família. Que tá calor, deixar ele é! Era pra ele se molhar de qualquer jeito hoje, né? Mas ele quis fazer palhaçada. Então bora lá, família. Vamos lá avacalhar com o Anthony um pouquinho que ele tá merecendo. Bom, família, tô aqui já. Tocar o interfone. Vamos ver se ele vai atender. A Lia tá ali escondidinha. Ô, Lia, vai mais lá pra dentro pra ele não te ver. Ah, vai saber. Pô, o pé não atende, pô. Atende, menino. Ô, Anthony. Oi. Joga a chave pra mim que eu quero subir e deixar os vídeos pra você. Não precisa. Manda pra mim, pelo outro. Não, mas eu quero subir, preciso ir no banheiro, tô me mijando. Não, eu não tô muito bem, mãe. Não quero... Tá, eu só vou no banheiro, então, nem falo contigo, pô. Não, eu quero ficar de boa. Anthony, joga a chave que eu vou fazer xixi nas calças. É. Meu, família, ô, guri que é enrolado, Jesus amado. Ô, não queria jogar a chave. Não queria jogar a chave. Cadê, cara? Meu Deus, vou fazer a chave. Enquanto isso, eu cozinho aqui no sol. Ô, menino da desgrama. Será que ele vai descer? Nossa, se ele descer, já era. Ah, não, tá ali. Ô, devagar, meu! Oxi! Tá brabo. Olha. Eu tô toda descabelada, né? Eu acho que a mãe tá lá. Aí eu vou dizer pra mãe te esconder na casa. Ai, qual que é a chave? Acho que é essa daqui, né? Não, não é essa. Eu nem sei qual que é a chave que abre. Essa.
aqui. Vou dizer pra mãe te esconder. Nossa, ele tá todo descabelado, parecendo um mulambo. Vai ficar ruim, eu acho que ele vai ficar mais do que isso. Eu acho que ele vai ficar virado um dia no começo. Mas ele tá merecendo, tá melhor? Ele foi muito cuzão. Eu acho que nem a entidade tem de contar. Ele só não dormiu e aí quer ficar em casa dormindo. A gata pra lá. Mãe, esconde ali aí. Se esconde ali. Oh! O que tá acontecendo, Anthony? Pô, me deixou na mão hoje, filho. Ô, Anthony. Senta um pouquinho, só olha pra minha cara. Olha aqui. Eu não tô nem ouvindo o que você tá falando. Deixa de boa, cara. Fala comigo aqui rapidinho. Não, velho. Por favor. Não. Anthony. Pô, me deixa aqui de boa, velho. O que aconteceu que você deixou nós na mão? Você disse que você ia editar. Não tá nem editando ali quase nenhuma. Tá dormindo. Anthony. Não quero falar comigo. Vai fora, cara. Fala comigo. Eu quero saber o que tá acontecendo. Fora, velho. Por que você não quis gravar com nós hoje? Ai, cara. Eu não tô legal. Eu não quero ver ninguém. Mas não tá legal por quê? Ai, eu vou no banheiro rapidão que eu tô mijando. Pera aí. Ô, Anthony, eu quero falar contigo. Ah, velho, para! Vai, ah, tira a coberta dele, tira a coberta dele. Tira. Eu vou molhar toda a tua cama. Vai, Anthony. Vai, ah, porra. Vai, vai, olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui. Chega. Olha quem tá aqui. Tira a coberta. Olha quem tá aqui. Não, vai molhar teu computador. Vem, vem. Sai. Abre. Empurra, empurra, vai. Vai, vai, sai daí. Sai daí. Sai daí, Anthony. Sai que nós queremos conversar contigo. Tá, largamos as armas. Pronto. Largamos. Ai, desonra, eu derrubei até o interfone. Largamos já. Vem aqui. Largamos. Largamos, ó, as mãos livres. Vem cá. Olha quem tá aqui. Sai fora. Sai fora. Ô, era só uma trollagem. Ela não terminou contigo de verdade. Ela é brincadeira, Anthony. Você não sabe brincar? Eu não tenho que falar comigo. Ô, Anthony, não é pra ficar brabo. Era só uma brincadeira. Ah, guri, vai quebrar a arma, ô grosseiro. Oxi. Mãe, bota na pia. Vai molhar a casa inteira. Nossa, pra que fazer isso? Tu já estragou nosso dia inteiro de gravação hoje. Ainda vai estragar os brinquedos. Tu que não deixa deixar nós em paz. Larga, meu terceiro. Tá, agora olha aqui. Presta atenção. Senta. A gente veio te contar só que era brincadeira, que ela terminou contigo só pra ganhar um presente. Presente? Aham. Eu comprei um presente pra ela de aniversário de 15 anos, daí eu falei pra ela que se ela terminasse com você, trollasse você, eu dava o um presente pra ela. Aí ela ganhou. Era só uma brincadeirinha, filho. É, não precisava chorar tanto. Me deixa entender que você é mó interesseira, que você ia terminar comigo por causa do presente. Não, eu digo por causa da trollagem. Foi pelo presente. Vai, vai vocês dois pra fora, vai. Ai, olha, vai vocês dois pra fora. Tá igual a avó dele. Tá igual. Olha aí. Ah, não, não, ai, não, não. Anthony, não, que isso dói. Não, Anthony, isso dói. Filha. Meu Deus. Ai, que grito. Olha, que grito desnecessário. Olha, se lascamos, Lia. Puta que pariu. Deu ruim pra nós. Sai, a gente tá perdendo. Ai, nossa, levei uma coisada nas costas. Ai, eu nem vou voltar lá, que eu nem vou apanhar de novo. Pega e deixa minhas arminhas lá. Pega e deixa minhas arminhas lá. Vou bater na porta e pegar minhas arminhas. Tá, minha mãe não vai me dar também, que eu vou apanhar da mãe dele. Família, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente se lascou no final. Mas depois vai dar tudo certo, ele vai se acalmar, né? Vai dar tudo certo, né? Tomara.
Não, vai, vai sim. Eu vou conversar com ele depois. Mandar mensagem pra ele, vai dar tudo certo. Se inscreve no canal, ativa o sininho. É nóis, valeu!